A história do Psytrance. Ele falou, como a maioria das pessoas já conhece, ele começou em Goa por esses motivos de ser uma praia bonita, águas quentes, refúgio político e tudo mais. O que você acha que surgiu lá em Goa? Quais eram os aspectos ou os motivos de ter surgido lá, ou o que favorecia de ter surgido esse movimento lá na Índia, especificamente Olha, Goa, né? exatamente. Foram diversos fatores que combinaram na criação de um estilo novo que foi chamado de Psytrance de Goa, que Goa do local ou Goa, né? Como eu falei na introdução, houve nos anos 70, 80, assim, no mundo inteiro estava passando por uma certa pressão política e as pessoas do movimento alternativo, né? Em memória do Woodstock, da música alternativa. Essas pessoas que não têm muitas ligações com políticas, com sociedade, eles são da contracultura, eles são muito mais ligados ao campo da arte, da cenografia, da música, da dança e da expressão corporal. Então, eles acharam na Índia, na mama, né, no berço do Psytrance, uma cultura indiana numa ilha paradisíaca, aonde pudesse então as pessoas serem livres para expressar a sua arte, o seu pensamento e a sua música. Então, já existiam músicos que tocavam mantras, né? Porque o Goa Trance nasceu dos mantras. A Índia, ela é conhecida pelos seus vários deuses, né? Shiva, Krishna, Brahma, todos Olha umas fotos aqui legais que a gente separou aqui. Mas pode ir falando, enquanto o pessoal Isso, comenta. legal. Então as pessoas iam buscar na Índia também um pouco de paz espiritual, de caminho espiritual, entendeu? Então, chegando lá na Índia, tinham diversos gurus, né, que ficavam tocando a sua música, os seus mantras, para que você atingisse um estado de meditação, para que você pudesse conectar o seu corpo com a sua mente. Porque quando você conecta o seu corpo com a sua mente, você está intimamente conectado com a natureza, com o cosmos, entendeu? E como tá todo mundo na mesma frequência, na mesma sintonia, as energias rodam perfeitamente. Então, Goa, como vocês podem ver aí nessas imagens, já era uma praia paradisíaca, né? E a música eletrônica não era eletrônica, era música instrumental, tinha música com guitarra. Os instrumentos eletrônicos eram a guitarra, né? Então, a guitarra tinha os seus efeitos, o contrabaixo, então precisava de ter sistema de som, mas as músicas, na sua grande maioria, elas eram tribais, elas eram instrumentais, né? Tambores, enfim. Então, se você ficar escutando a batida de tambor por muito tempo, você acaba entrando num transe. Haja visto esse pessoal aí que é do Hare Krishna, né? Que toca, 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 todo mundo fica alegre. Não sei se você já tiveram a oportunidade de viver os Hare Krishnas tocando e dançando. Eu já, lá no Não, China, né, nunca quando eu tive. vou lá para o Monte Mapu, eles sempre finalizam com os Hare Krishnas. E, cara, pega fogo na pista, porque é só tambor, entendeu? E aquilo faz as pessoas entrarem em transe. Mas quando você volta lá para as décadas de 80, né, as pessoas, elas saíram dos seus países de origem e foram para Goa. E Goa, por ser esse berço que abraçou toda a comunidade hippie, a comunidade da contracultura, diga-se de passagem, contra o sistema, contra a política, contra as leis da sociedade, aquelas leis que são leis, como posso dizer para você? Aquelas leis são leis muito esdrúxulas que você não pode seguir, entendeu? Existem muitas delas até hoje. Então, eles começaram a ir para Goa e tinha um cara que era Gilbert, né? O Gilbert, para quem não sabe, é o Grande Goa Gil. Gilbert, A gente grande chama de Gilbert. Gil, mas é Gilbert. Ele é um americano, né? E ele foi lá para Goa para também ter o seu momento de paz espiritual. E lá, ele encontrando esses magos indianos aí, eles começaram a fazer música. E aí, como não tinha para ter banda, né? As pessoas levaram o quê? Levavam o quê? Os seus sintetizadores para tocar. Então, eles começaram a fazer a música um pouco instrumental, né, e começaram a introduzir o sintetizador. Por quê? Porque já existia o New Beat, o techno, o Acid Techno, a Acid House. Então, eles tentaram buscar esses elementos dessas músicas alternativas e introduziam na cultura hippie de Goa. Então, antes do Goa Trance, já existia o Acid House, o Acid Techno, o New Olha o Age. homem aqui. Deixa eu O Max colocar. Lafrancone, né?
Aqui, ó, Não, o acho que Goa-Guil. aqui, esses aqui eu não reconheço. Aqui acho que é uma mulher, né? Logo depois aqui. Sei. É. É, mas É aqui é muito. o homem. É tudo fita, né? DAT Records, que na É, verdade é você vê. DAT, é Digital Audio Tape, ou seja, uma fita gravada digitalmente, né? DAT. Inclusive, por que veio para cá a Acid House, a Acid Techno? Porque para você montar uma banda, você tem que ter vários instrumentos. E todo mundo sabe que a Acid House, né, que foi a música eletrônica, ela surgiu lá nos Estados Unidos, né? Com o pessoal, os negão lá. Estados Unidos, cara da música mesmo, a melhor música que tem no mundo é música negra, entendeu? É indiscutível, tanto de voz quanto de ritmo. Então, os caras, eles eram do gueto, eles viam as bandas grandes gravando, as bandas de disco, de house, sabe? Só que eles não tinham grana para ter um estúdio daquele, para ter todos aqueles instrumentos. E os caras pegaram as drum machine, né, que são as máquinas, então eles optaram por aprender os sintetizadores, como é que se tirava som do sintetizador. Então tinha uma drum machine da Roland, né, que os caras iam lá e faziam a bateria, ali, o sample de bateria, então já criava os ritmos. Aí tinha os baixos para fazer, né, a harmonia do baixo. Aí tinha os sintetizadores, os Moog, para criar a melodia. E aí surgiu lá em 1982, né, o TB-303 da Roland, né, que é a invenção do Kiko Morrow. Então ele criou um sintetizador para bassline, só que as pessoas do baseline estavam meio que apanhando para programar esse sintetizador e acabou virando um sintetizador de acid. Então, todo esse acid aí, do acid techno, da acid house e do psytrance, nasceu do lendário TB-303. 303. Isso, Por isso entendeu? que ele é tão. O 303 é tão famoso, a palavra, né? É tão famosa no meio do trem. Por exemplo, a gente tem o Exatamente. Isso eu estou alto. falando lá em 1980, entendeu? Aí, lá no Isso, é. final de Tem os 1988, primórdios, no berço. 89, assim, começou eles unir. Aí o Goagil, né? Ele voltou lá para os Estados Unidos. Aí ele foi lá visitar lá alguém, umas pessoas lá. Daí, na volta, ele se baseado lá no techno de Detroit, lá com a House Music. Ele viu que já tinha lá em Goa o pessoal que tocava o Proto Goa, que tocava esse new beat, a esse house. E ele acabou levando essa mesma ideia de música eletrônica para os mantras eletrônicos. Então, a ideia dele era transformar as batidas do mantra em um mantra eletrônico. E aí, esse mantra eletrônico precisava ter um pouco de acid nele, porque a acid music, né? A acid music tomou conta de Goa, entendeu? O pessoal estava curtindo muito esses timbres do TB-303, da música ácida, até mesmo pela época, né? Pelos LSDs, pelas drogas psicodélicas, enfim. Então, a acid music começou a cair no gosto do pessoal. E lá pelos anos 89, anos 90, começou a surgir, então, as primeiras músicas de Goa Trance, propriamente dito, que era o Goa da meditação, que era mais voltado para a meditação, entendeu? E aí tinha Goa Gil, na época também tinha porque existe uma diferença entre o Psy Goa Trance e o Psy Trance, que foi lá para a Europa, que foi para a Inglaterra e para Israel, entendeu? Então, se você for pegar aí o Goa Trance, você vai achar o Etnica, o Astral Projection, já vai ter o Goa Gil, vai ter o Raja Ram, entendeu? E tinha os caras também lá, o Alucinogen, o James Morrow, o Até Antaro, né? O próprio passaram, tipo Space Tribe, Space Tribe, Electric Youth, o né? Wally. Isso. Então, essa galera que estava lá em Goa, eles começaram o Total Eclipse, entendeu? O Transwave. Então, tem muito projeto de Goa que naquela época fazia sucesso. O Asia 2001. Muito cara daquela época, entendeu? A própria Miranda, que depois veio surgir aí, entendeu? Mas naquela época foram esses caras que criaram esse formato de mantra psicodélico, que foi chamado de Psy Goa Trance, que era o Psy Trance de Goa, né? E para diferenciar o Psy de Goa e o Psy do Reino Unido, o Psy de Israel, que aí veio com o próprio Astral Projection, né? O Alucinogen, o. Deixa eu abrir um parênteses rapidinho nisso tudo que você está falando. Que é, muita gente tem a ideia e a opinião de que ah, o Goa Gil é o pai do trance, essas coisas, né? Que é o que a gente sempre brinca. Se a gente fosse colocar, então, igual você falou,
Ele foi um dos maiores responsáveis por unir esses estilos diferentes Exato. e disseminar isso em Goa. Essa, entender, falar para alguém leigo assim que está entrando na cena agora, falar, cara, por que que o Goa Jam é importante? A importância dele é por isso. Ele foi um dos maiores responsáveis por unir esses estilos diferentes. É isso que a gente pode Exatamente. caracterizar. Foi o que eu falei. Ele também ele vivia em Goa junto com o pessoal. Ele conheceu os sadhus. Ele fazia o mantra que era para a conexão. Então ele tocava. Ele é um guitarrista. Ele é um músico, entendeu? Ele é um cara muito foda. Então ele já tinha uma pegada artística. E aí ele teve a ideia de transformar o mantra que antigamente era tocado. Bom, é até hoje, mas na época ele queria que fosse reproduzido de forma eletrônica, né? Os mantras. Entendeu? Então ele teve a ideia de pegar toda a acid house, o acid techno, o new beat, entendeu? O synthwave daquela época lá e fazer criar um mantra psicodélico, entendeu? E aí ele encontra quem? Os caras que são gênios da computação, os israelenses, entendeu? Porque nós estamos falando de coisa dos anos 80. Hoje em dia falar de produção musical é infinitamente mais fácil. Nós estamos falando de gênios, porque antigamente programar máquinas, coisa que ninguém sabia, você tinha que se dedicar seu tempo, sua hora, para você tirar um som daquelas máquinas, cara, que eram tipo tratores, entendeu? Pensa nos anos 80, você fazer música, não tinha nem computador direito. Hoje aqui eu tenho um MacBook aqui, que é um M1 novinho, e às vezes ele trava o software. Imagina, você tem que gravar instrumento por instrumento, depois colar todos esses instrumentos e fazer uma música, entendeu? Sintonizar, Não tinha muito equalizador, compressor, tom, até tinha, mas eles não tinham acesso ao equalizador masterização da Índia, então, entendeu? foi é luxo, Masterização né? era o ouvido, entendeu? Era o que tocava lá, porque não tinha até, não era a intenção quando foi criado o comercial. O Psytrance nasceu para você meditar, para você fazer a sua conexão com sua mente, com seu corpo através da dança. E elevar o seu espírito, e você conhecendo a você próprio, você consegue transbordar isso para o seu semelhante. É por isso que uma pista, quando ela está em transe, está todo mundo na mesma sintonia. É um pouco diferente uma pista em transe de uma pista em euforia. Euforia é passageiro, o transe é duradouro. É isso que o Rica Amaral fala. Quando você vai para uma pista, você tem que entrar em transe, porque a parte de você ficar freneticamente, aquilo ali passa. Segunda-feira você não absorveu nada, você está cansado, destruído, mas a sua mente você não absorveu muita coisa, entendeu? Então a ideia inicial não era ser uma cena comercial, então não tinha isso de masterização, mixagem tão evoluída, porque não tinha sound system muito grande. As festas eram para 300 pessoas, 500 pessoas, entendeu? E já eram festas grandes. Entendeu? Isso estou falando lá no começo dos anos 90 mesmo. Porque quando o Max Lanfranconi veio aqui no Brasil, ele chegou aqui, ele trouxe o Goa Trance para o Brasil em 91. Só para você ter noção, a primeira rave no Brasil foi em 91. Eu e o Eric não éramos nem nascidos. É, Tava no eu saco falei. do meu pai. É, exatamente. Então, naquela época, esses caras, eles faziam mais para quê? Para que a comunidade alternativa, né, a cultura alternativa, pudesse ter, então, o seu ritual. Entendeu? Pudesse se divertir, pudesse praticar a paz, o amor, a união, o respeito dessa tribo. Por isso que era uma tribo mesmo. As pessoas iam lá para Goa, viviam numa tribo de forma harmônica, não tinha briga, não tinha ego, não tem a minha festa é melhor do que a sua, meu line-up está melhor do que o seu. Olha, eu tenho mais grana, eu vou trazer mais DJ na minha festa de fora do que a sua. Não, lá não tinha essa. Lá era o pessoal mesmo, entendeu? Os músicos eram a espécie de xamãs. Tem Entendeu? um Não tinha vídeo essa cultura aqui. do DJ, a galera ia lá para dançar.